E aí, pessoal? Sabe que fruta é essa aqui? Na verdade, isso aqui é um legume. Isso aqui, pessoal, é conhecido como caxi. Uma leguminosa produzida há mais de 10 mil anos, oriunda da África, né, pai? Você gosta? Você gosta mais do que, pai? De manga. De manga? Segura o caxi para todo mundo ver. Quero saber como é que é conhecido na cidade de vocês, pessoal. Aproveitar para mostrar minha plantação de bucha. Bucha de tomar banho. Olha a coisa mais linda, velho. Cara, eu amo morar na roça. Também dessa aqui, ó. Tá aí uma coisa que talvez vocês não sabiam. Vocês sabiam que essa parte aqui da bucha novinha, ela se come? Isso aí, pessoal, vindo da roça. Aí, pessoal, o resultado: caxi com carne de sol. Bora. Olha aqui, princesa linda. Falou aí, pessoal. Oi, pai. Oi, pessoal.